coisa dessa, que parece um... Não agravamos pessoal, mas parecendo que é um rebanho de animal. Rodoviária, chega, esguela, rouba e mata, tá ligado? Mas quando tem uma colinha, eles ficam muito ligados. Aí, ó, velho, até se uma dor na minha cara. Tem rodoviária, as filhas são as maiores filhas, condições muito péssimas, muito ruim mesmo. Só sabe subir o preço da passagem, sabe? É só subir o preço da passagem. Assistência que é bom, não tem. Conforto, não tem. É 5 horas de viagem pra mim, eu saio de lá 5h30 da manhã, né? Vem chegar no serviço, ó, 7h30, 8h. Se der sorte, sou indo quebrar na estrada. E chega aqui, repara aqui, ó, parecendo fila de NPS. Será que eu estou aqui para fazer consulta ou estou aqui para ir para o trabalho? O que você acha aí? Ah, os ônibus estão no bolso dos grandes lá. Eles não aplicam o dinheiro, some tudo, né? Eu tenho 30 anos aqui de Brasília, desse jeito toda a vida. Sempre foi assim? Toda a vida. Nunca melhorou. Nunca teve organização nessa merda, não. O padernaço foi feito por grupos organizados. Quando começou o primeiro incidente com o carro do Exército, que foi queimado também, é que eu vi o tamanho da dimensão que podia chegar, alertei o Coronel Aires, ele me respondeu que a tropa, toda a tropa estaria na esplanada do Ministério, mas que ele ia tentar deslocar alguns para cá. Eu preveni a ele que alguns não se via, ou viria um batalhão de choque, ou não teria condições de controlar o tumulto que estava existindo. Mas a polícia teve tranquilidade para controlar a situação? Não, na hora que ele chegou, tranquilamente foi contornada a situação. O que faltava realmente era a presença do efetivo policial para poder o pessoal ver que existia uma ordem, existia um comando que poderia e ia tomar alguma atitude. Tem que saber pegar. Como é que é? Como é que é? Bom, pegando é o seguinte, depois na hora que vira, então você aproveita, tira por cima, deixa por baixo, põe no meio. Esse lixo aqui da rodoviária é bom ou não? É. A gente vive disso, eu, meu pessoal, meu povo. O mundo, né? Quem que é o seu povo? O Brasil. O Brasil, o mundo. Aldeia global, né? Todo dia o senhor pega lixo aqui na rodoviária? Todo dia. Até que eles me apresentam, que eu estou aqui para apresentação. Aliás, sua apresentação presidencial. Apresentação o quê? Presidencial.
Como é que é isso? Bom, eles têm que me colocar. Eu sou um homem que nasci. Eu sou o Majestade Ipiranga e eu sou o Jesus de Nazareno. E sou também o Deus Manjubá. Já ouviu falar? Não. Isso aí você pode ir à chave, ao vídeo do computador, teclado, e pode perguntar o que vocês acham. O senhor estava procurando o que aí nesse lixo aí? Não, estou procurando localizar, que eu, às vezes eu trabalho nessas repartição, a ver qual é o tipo de micobra que tem no ser humano e no animal. E o que, que o senhor acha aí nesse lixo aí? Eu acho que tem muita contaminação. Comer funicida, estraquinina, escambau, tudo é diluído. Sai tudo por aqui, sai por aqui, sai por aqui. É separado dentro do estômago. O senhor não tem medo de contaminar, não? Não, porque eu sempre estou em observação em 15 dias nos médicos, nos laboratórios, com injeção. De fome ninguém morre nesse país. Não morre. Pastel. Me sinto prazerado me jogar ao jornalismo para mim ver a vitória da pobreza, o fracasso de governo que nós não temos, né? De ministérios. Eu tenho uma faculdade completa, por isso que eu estou embriagado e conversando com o senhor com a máxima educação, porque a embriaguez não toma conta do meu coração, só toma conta dos meus desgostos. Bom dia. Boa tarde. Boa tarde, hein? O senhor faz o quê? Eu estou a negócio aqui, com respeito às leis, às autoridades supremas, fala, botando pano no i. O que o senhor deseja? Como é que é? Com respeito às leis, às autoridades supremas, botando pano no i. O que é que vocês desejam? E o senhor está aqui na rodoviária, está fazendo alguma coisa específica aqui na rodoviária? É assunto meu de meus filhos. No quartel general e com colo aí, se Deus quiser. É marcar audiência para subir para conversar com ele. O senhor tem um assunto para resolver com o presidente? É, exato. A gente viaja aqui, 22 anos de questão trabalhista, com direito nos estrangeiros, que eu sou cidadão brasileiro legítimo, descendente estrangeiro. O Brasil tem que ser independente, 1º de maio de 1991. Independente, país. Somos unidos a todas as nações estrangeiras, mas tem que ser independente o Brasil. É verde e amarelo. Talvez ainda seja governado pelo Ministério da Guerra. Todo mundo do exército. A lei está em minha mão, seu criado. Gente, eles que dão comida a gente, é? Uma hora da madrugada. Como é que eles fazem? Nós chamamos a gente, o quê? Eles chamam a gente, aí dá comida a gente. Eles são legais, então? Pra levar a gente, mas a gente não joga não. Aí fica no meio da turma e aí vira prostitutos também. Inclusive, a semana passada foi furado um travesti aí embaixo. Eu chamo eles de caçador. Caçador. Essa turminha que vem é caçador. E além disso, esse pessoal que fica por aqui, rouba. Eles tudo são malos. Tudo são perigosos. Esse que fica atacando, é esse pessoalzinho que vem sair com os travestis, com as bichas, é rapazinho de 15 anos, é 20 anos, pra assaltar. É
gente vem pra cá, entendeu? Que a gente tá precisando de grana. E a gente fica aqui no ponto. Aí o pessoal, os viados, né? Passa lá na rua lá e dá o retorno lá na frente, vem no estacionamento. E olha, se interessou pelo rapaz, para e chama a gente. Aí pergunta quanto é que é o guichê. A gente fala quanto, vamos pro apartamento dele ou motel. Só da alta. Só o carro do ano, entendeu? E até senador mesmo já veio aqui, deputado. Como é que é o lance de vocês que fazem esse serviço? Vocês são homossexuais? Vocês... Como é que é o negócio de vocês? Não, nós não somos homossexuais. Eu só faço comer só. Tem vezes que eles dão até 1.000 cruzados pra gente, 2.000. E como é que vocês ajudam eles? E nós ajudamos eles no... né? Eu não posso falar, não. Mais 8 minutos aqui em Brasília. Eu tenho um recadinho aqui lá pra... pra Fazenda Rodeio em Canabrava, na Bahia, né? Deve ser Bahia. Pode passar. Oi. Que tipo de música você vende aí, companheiro? Todo tipo de música. É, mas que tipo de música o pessoal prefere aí? É, sertanejo. É, quem são os prediletos aí? Amado Batista, Beto Barbosa, João Menino Marciano. Todo tipo eles preferem. Bota aí um que o pessoal gosta aí pra gente ouvir. Ixi, é ruim. Isso aí é o quê? Amado Batista. O Buriti tá aqui, ó. Olha lá. E você tá no meio? Eu tô no meio, na laia, no meio da laia aqui. O que você vende aí? Ah, tá aí, short, roupa de criança, maior parte. Tipo bijuteria, perfume em geral. Mercadoria do Paraguai. Eu vendo camiseta. Tá barato ou não? Tá barato, tá no preço de tabela. Tá comprando aí, amigo? Tô não. Só olhando. Nem compensa comer 10 400. Compensa não? Não, é muito fina. Quando lavar na máquina, ela fica toda manchada. É promoção geral aqui na Feira do Povão. Mesmo com essa fila, vale a pena vir passear? Ah, vale. Tudo é movimento, tudo é gente, tudo é animação, né? Tudo é sofrer, né? Aqui na rodoviária não teria divertimento suficiente pra ninguém, entendeu? Mas teria assim um povoado suficiente assim pra divertir com as pessoas, exatamente, e conhecer as pessoas novas. Exatamente as garotas, exatamente, frequentam muito na rodoviária, entendeu? É 20 cruzeiro ali, é 20 que vai aí, é 20. Bora lá, gente, vamos dar por cima pra nós. O que você gosta de vir pra cá? Beleza, mulher aqui, tudo bem. Aê. E vocês aí, o que vocês gostam aqui na rodoviária? Nós não gostamos de nada. Nós não gostamos de nada. Por que vocês vêm aqui então? Estamos de passagem. Estamos indo pra casa. No Brasil, o que é certo é o que é errado, e o que é errado é o que é certo. É viver sem sacrifício. Ah, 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 baby. O mais difícil é viver sem sacrifício. Que horror, hein? Baby. O mais difícil é viver sem sacrifício. Ah, ah, ah.